esplanada do castelo de Elsinor. Francisco, de sentinela. Bernardo entra. Quem está aí? Não. Responda-me, para e diga o nome. Viva o rei! Bernardo? Ele mesmo. Vindes exatamente na vossa hora. Meia-noite, Francisco. Vai deitar-te. Muito grato. Vou só por me renderdes. Que frio, chega a doer meu coração. Foi calma a guarda? Não engoliu nem rato. Então, boa noite. Se vires por aí Marcelo e Horácio, diz-lhes que se apressem. Estão ambos escalados comigo. Julgo ouvi-los. Olá. Olá, não se aproximem. Quem está aí? Amigos dessa terra. E súditos do rei da Dinamarca, Boa noite para todos. outro tanto te desejamos nós, meu bom soldado. Quem te rendeu na guarda? Foi Bernardo. Mais uma vez, boa noite. Olá, Bernardo. Fale, Horácio. Fale, Horácio está aí? Ele em pessoa. Bem-vindo, Horácio. Salve, bom Marcelo. E a tal coisa esta noite apareceu? Não vi nada. Horácio diz que tudo é fantasia. Horácio diz que tudo é fantasia. Não quer acreditar no que contamos sobre a visão que 2 vezes vimos. Por isso o convidei para vir a fazer-nos companhia nas horas da noite. Desta forma ele confirma nossos olhos. Se a aparição voltar, ele fala com ela. Uau, vem nada. Bem, Não vem nada. sentemo-nos. Renovemos o assalto aos teus ouvidos, que tão fortes se mostram para a história do que vimos 2 noites. Pois sentemo-nos para ouvir a Bernardo sobre o assunto. Na última noite, ao vir iluminar aquela estrela que está a oeste do polo, a parte exata do céu em que ora brilha, eu e Marcelo, ao soar uma hora o sino, Para, não continues, ele de novo. exatamente a forma do rei morto. Fala-me tu, Horácio, que és instruído. Não é igual ao rei? Vê bem, Horácio. Igual. O espanto e o medo me confundem. Deseja que lhe falem? Fala, Horácio. Quem és? Que assim usurpas essa hora da noite e a forma nobre e belicosa que ostentava, marchando a majestade do sepultado rei da Dinamarca? Pelo céu, fala, ordeno-te. Ofendeu-se. Vai recuando. Detém-se e fala, intimo-te. Foi-se sem dizer nada. Então, Horácio, assim tremendo e pálido, não é mais do que simples fantasia? Que pensais de tudo isso? Pelo meu Deus, teria duvidado se a verdade sensível não viesse a ferir a vista. Ao rei se assemelha? Como tu te assemelhas a ti mesmo. As armas que trazia quando derrubou o ambicioso norueguês. Desse modo franziu o sobresseio, depois da discussão, quanto no gelo 19 jogou a resistente machadinha. É muito estranho. Por 2 vezes já nesta hora morta passou por nós o mesmo ar delicioso. Não posso achar explicação. Contudo, de maneira geral, penso que o fato é indício de algum mal para todos nós. Sentem-se então, e quem souber nos diga, de onde vem fatigarem-se os vassalos desse reino com guarda rigorosas, e mais por que fundir canhões de bronze, por que tanto armamento do estrangeiro, por que trabalham tanto os arsenais sem das semanas separar os sábados, que nos ameaça para essa faina suorenta à noite múdia com companhia de trabalho do dia. Quem me pode dar disso a explicação? Eu quero crê-lo. É o que se fala, ao menos o defunto monarca de quem vimos. Ora, a imagem foi desafiado, como é bem sabido por Fortibras, a quem ciumento orgulho dava ousadia. O nosso bravo Hamlet, que assim por estes mundos lhe chamavam, matou o norueguês que, por contrato selado e sancionado pelas normas da nobreza,
legava ao adversário todos os territórios ocupados. Se a vida a perder viesse na copita, nosso rei, por seu lado, o equivalente de terras empenhou, que caberiam a Fortibras no caso de afirmar-se vitorioso, tal como, pela força desse artigo, as daquele para Hamlet foram deixadas. Mas agora, o moço Fortibras, ardoso porém falho de experiência, alistou pela fronteira da Noruega. Só a preço de comida, uns tipos corajosos e sem terra, que antevêm qualquer empresa gorda, que não é outra justamente como o nosso Estado. Já muito o reconhece, senão nos constranger pela violência das armas e entregar-lhe esses domínios que de seu pai nos vieram. Eis a origem principal. Quero crer de tanta azáfama a causa dessa guarda e a maior fonte de lufa-lufa em que se agita o reino. É o que penso também, deve ser isso. É o que explica passar por nossa guarda semelhante portento sobre o aspecto do rei que foi e é causa desta guerra. O olho da inteligência, um arqueiro turva. Na época mais gloriosa da Alta Roma, pouco antes de cair o grande mundo, saíram dos sepulcros os cadáveres em seus lençóis, gemendo pelas ruas. Depois, chuviscou sangue, apareceram manchas no sol, cometas. E o único astro que tem força no reino de Netuno, dos eclipses, padeceu do fim das coisas. Idênticos sinais de cruéis eventos, percussores que são sempre dos fados e prólogos de agouros iminentes, evitaram juntamente o céu e a terra por sobre o nosso clima e nosso povo. Mas silêncio, cautela, ele que volta. Vou falar-lhe ainda, mesmo que me mate. Para, ilusão. Se tens o uso da fala, responda-me. Se é de necessidade fazer algo de bom que te alivie e me dê graça, fala-me. Se estás a par de algum mal iminente à tua pátria e que possa ser desviado, fala-me. Ou ainda se escondesse sobre a terra quando vivo, tesouros extorquidos, razão que se diz de algumas almas retornarem. Detente, fala, agarra o bem, Marcelo. Posso dar-lhe com a minha parte sana? Se resistir, Aqui por esse lado. desapareceu, foi mal da nossa parte. E dando mostra de majestade, usaram de violência, com o ar de invulnerável, não passando de brincadeiros nossos golpes vãos. Ia falar, o galo não deixou. Nesse instante, tremeu como culpado diante da citação de um presságio. Ouvi dizer que o galo, essa trombeta da manhã, com a sua voz vibrante e clara, desperta o Deus do dia. E que esse aviso, quer no mar, quer no fogo, no ar, na terra, os errantes espíritos retornam para os seus postos. Do que temos, clara convicção, confirmação, enquanto presenciamos. Quando o galo cantou, desvaneceu-se. Disse quando o tempo se aproxima da data festejarmos o Natal do nosso Salvador. Essa ave canta durante toda a noite. Então, espírito nenhum anda vagamente. Disso em todas as noites são saludes. Os planetas não têm influência. Gnomos, os cheiros tão graciosos e esse tempo é tão sagrado. Ouvi falar também, e em parte o creio, mas vede, a aurora com seu manto rubro passeia sobre o orvalho além do morro. Ponhamos fim à guarda. Sou de aviso que os fatos dessa noite os transmitamos ao moço Hamlet, pois, por minha vida, esse espírito mudo há de falar. Concordais em fazer-lhe em relato que o dever e a afeição de nós o exigem?
façamos um bospejo. Eu sei o ponto em que é fácil falar nesta manhã. Cena 2. Uma sala de recepção no castelo. Entram o rei, a rainha, Hamlet, Polônio, Laertes, Voltimando, Cornélio, nobres e séquito. Conquanto esteja fresca ainda a memória do transpasso de Hamlet, o irmão saudoso, e chorar no devêssemos contraindo toda a corte em tristeza e sobranceio. Tem a razão, se impõe a natureza, com que sábia tristura o relembramos ao tempo e que pensamos em nós mesmos. Por isso, aqui era nossa irmã e agora nossa rainha imperial, herdeira deste reino guerreiro. Com alegria, por bem dizemos, parcialmente frustra. Um dos olhos o choro, no outro o riso. Ledos no funeral, tristes na igreja, sabendo equilibrar a dor e o encanto, tomamos como esposa, após ouvirmos vossos conselhos, sempre em tudo livres. Nossos agradecimentos por tudo isso. Agora fortimbrais o moço como bem saibeis, subestimando a nossa força, ou mesmo pensando que o transpasso de nosso irmão por o estado fora dos eixos, sonha com vantagens pessoais, não cessando de inquietar-nos com mensagens que visam reaver-nos as terras que seu pai perdeu na luta, conforme as condições estipuladas com nosso bravo irmão. Sobre ele, basta. Passemos a tratar de nós e desta convocação. É o caso que escrevemos à Noruega, tio desse moço Fortinbras, que de cama e muito doente, de certo ignora os planos do sobrinho, pedindo-lhe intervenha no sentido de sofrear-lhe o ardor, visto que as levas e alistamento estão sendo feitos nos seus domínios. Dai-vos despacharmos, bom Cornélio, e também vós, Voltimando, com o meu saudar ao velho norueguês, sem mais poder pessoal para tratardes como rei, além do que estiver previsto nas vossas instruções. E agora, adeus, que a pressa recomende o vosso zelo. Demonstraremos nisso, como em tudo. Estamos certos disso. Passai bem. Dize agora, Laerte, que pretende, já nos falastes de algo, que é, Laerte? Não se dará que percas as palavras se falares com senso ao soberano da Dinamarca, que nos poderias pedir, Laerte, que não fosse nossa dádiva, não pedido da tua parte? A cabeça não é tão bem casada com o coração, nem serve a mão a boca com mais zelo, que o trono teu pai bom, ou teu bom pai. Que desejos, Laerte? Real Senhor, permissão de regresso à França, ainda que de bom grado eu tenha vindo a vossa coroação, confessar que, cumprido o dever, meus pensamentos e desejos, sujeitos à vossa alta benevolência, a França me conduzem. Teu pai já o consentiu? Que diz, Polônio? Sim, milord. Arrancou de mim meu tardo consentimento à custa de insistência, tendo eu por fim selado seu pedido com o meu custoso sim. Por isso peço-vos consentirdes que volte para a França. Laerte, a hora é boa. O teu tempo e o teu saboridotes o aproveitam. E agora, primo Hamlet, primo e filho. Parente, mas querido, muito menos. Por que sempre o teu rosto com essas nuvens? Nem tanto, meu senhor, o sol me aquece. Despe-te, bom Hamlet, desse luto, e deita olhar amigo a Dinamarca. Não prossigas assim, de olhos caídos, a procurar teu nobre pai na poeira. É lei comum, tu o sabes. Quantos vivem, passam da natureza para a vida da eternidade. É lei comum? Realmente, minha senhora. Então, se é assim com todos, que te parece estranho nesse caso? Não parece, senhora. É. Não conheço pareces, boa mãe. Nem esta capa sombria, nem as bestas cotumeiras de solene na cor negra, os tempestuosos suspiros arrancados do imo peito, as torrentes fecundas
que merecem dos olhos, o semblante, acabrunhado, nem todas as demais modalidades da mágoa poderão nunca, em verdade, definir. Parecem tão somente, pois são gestos de fácil fingimento. Mas há algo dentro de mim que não parece. Tudo isso é roupa, é enfeite de fortuna. Recomenda-te, Hamlet, a natureza chorares teu pai desta maneira. Mas lembra-te, teu pai perdeu um pai, que o seu também perdera. Ao filho vivo cabe o grato dever de lastimá-lo por algum tempo, mas mostrar tão grande obstinação no luto é dar indícios de teima e de impiedade. É a dor dos fracos, revela uma vontade ímpia e rebelde, coração débil, mente anarquizada, inteligência pobre sem cultivo. Se tem de ser assim, tal como as coisas mais comuns que aos sentidos nos afetam, para que nos mostrarmos rigorosos e pueris, ora, é ofensa ao próprio céu, à natureza, aos mortos, mais que absurda para a razão, cujo princípio básico é o transpasso dos pais, e que não cessa de proclamar desde a hora do primeiro cadáver até ao morto deste instante. Tinha de ser assim. Vamos, te peço, deixa essa dor estéril e nos trata como a pai. Sim, que o mundo tome nota. O mais chegado és tu ao nosso trono. Não menos generosos sentimentos dedica ao filho a um pai do que os que a tua pessoa consagramos. Teu desejo de voltar novamente para a escola de Wittenberg opõe-se ao nosso alvitre. Por isso, conjuramos-te a ficares sobre o grato prazer dos nossos olhos, dos nobres o primeiro, primo e filho. Não deixes que tua mãe gaste suas súplicas em vão, Hamlet. Peço-te ficares conosco. Não te vás a Wittenberg. Quanto em mim for, senhora, serei doce. Isso sim, que é falar sensato e amável. Ser como nós na Dinamarca. Vamos, senhora. O voluntário sim de Hamlet sorri-me ao coração. Por isso os brindes de hoje da Dinamarca, o canhão grande deverá transmiti-lo até as nuvens. O céu vai repetir, a cada taça do rei, trovões da terra. E agora, vamos. Oh, se esta carne sólida, tão sólida, se fizesse, fundindo-se em orvalho. Oh, se ao menos o Eterno não houvesse condenado o suicídio. Oh Deus, como se me afiguram fastidiosas, fúteis e vãs as coisas deste mundo. Que horror! Jardim inculto, que só medram ervas daninhas, cheio só das coisas mais ruins e grosseiras. Chegar a isso, morto há 2 meses. Não, nem tanto. 2. Um rei tão bom, que confrontando com este, era Apolo ante um sátiro. Tão terno para a esposa, que a próprio vento obstava de bater-lhe no rosto com violência. Os céus, recordá-lo-ei, pendia dele como se seus desejos aumentassem com a saciedade. E 1 mês depois, paremos. Fragilidade, nome de mulher, só 1 mês, sem ter gasto ainda os sapatos com que o corpo seguiu do meu bom pai, o amióbio. Só lágrimas, sim ela, ó céu, um animal que é destruído da faculdade da palavra, certo choraria mais tempo, desposada, pelo irmão do meu pai, mas que tem tanto dele, tal como eu de Hércules, no mês antes, que o sal das lágrimas tão falsas secasse nos seus olhos tumefeitos, por ela estar casado, oh, presa iníqua, de subir para o tálamo incestuoso, não pode acabar bem, mas despedaça-te coração. É mister ficar calado. Deus guarde a vossa alteza. Alegra-me reverte com saúde, Horácio, se a memória não me falha. O mesmo criado, príncipe, de sempre. Amigo, é o nome que te dou. Qual é a razão de haver-me tu deixado? Wittenberg? Marcelo? Meu bom príncipe. Muito prazer. Bons dias. Mas falando sério, por que deixaste Wittenberg?
simples disposição de um preguiçoso. Não quisiera ouvir isso de teus próprios inimigos. Por isso, não me faças ouvido a violência de depois contra ti próprio. Não és vadio. Qual o motivo que el Senhor te trouxe? Conosco aprenderás a beber muito? Senhor, os funerais de vosso pai. Meu caro condiscípulo, não somos. Creio que vieste para o casamento de minha mãe. Realmente foi bem perto. Economia, Horácio. Os bolos fúnebres servirão para os frios do espessório. Preferiria encontrar no céu o inimigo mais ferrenho, a viver tal dia. Horácio. Meu pai, às vezes, julgo ver meu pai. Como, Senhor? Com os olhos da alma, Horácio. Vi-o uma vez, um grande rei, de fato. Um homem, na aceitação lata do termo, jamais poderia ver alguém como ele. Creio, Senhor, que eu vi nesta noite última. A quem? A vosso pai, Senhor. O rei, meu pai? Prestai-me ouvidos, refreando o espanto por algum tempo, até que eu vos relate tal maravilha, sobre o testemunho destes senhores. Pelo seu, falai. 2 noites a fio estes senhores, o Bernardo e o Marcelo, quando o guarda montavam, na hora morta de meia-noite, viram uma figura parecida com vosso pai, armado da cabeça aos pés, avançando com postura lenta e grave. 3 vezes pelos olhos pálidos lhes passou, a só distância de um bastão de comando. Eles, gerados pelo medo, ficaram sem ter ânimos para falar. O fato me confiaram sob a maior reserva, ainda abalados. Montei guarda com eles na outra noite, e eis que, na hora indicada, sob a forma que eles a descreveram, tudo exato, voltou a aparição. Sim, vosso pai, conheci-o. Estas mãos não se parecem tanto. Onde foi tudo isso? Na esplanada, senhor, onde ficava o guarda. Falaste-lhe? Falei-lhe, sim, meu príncipe, mas não me respondeu. Contudo, quis-me parecer que ele o rosto levantava, pondo-se em movimento como prestes a falar. Mas, nessa hora, cantou um galo. A esse canto, esgueirou-se ele apressado, sumindo à nossa vista. É muito estranho. Por minha vida, príncipe, é a verdade. Pensamos que o dever nos prescrevia dar-nos conta de tudo. Não vos encubro a minha inquietação. Montais guarda esta noite? Sim, Alteza. Tinha armas, ou licença? Sim, Alteza. De cabeça aos pés? Sim, de alto a baixo. Então, não lhe pudeste ver o rosto? Como não? A viseira estava erguida. E as feições carregadas? Expressão mais de dor do que de cólera. Corado ou pálido? Muito pálido. E o olhar chegou a fitar-vos? Durante todo o tempo. Desejara tê-lo visto. Sem dúvida, isso havia de causar-vos profunda admiração. Muito provavelmente. E demorou-se? O tempo de contar, com certa calma, até sempre. Muito mais tempo. Não quando ouvi. E a barba? Era grisalha? Tal como a vi quando ele ainda era vivo, negro prateado. À noite eu farei guarda. Talvez ele retorne. É quase certo. Se ele me aparecer, sua figura de meu pai, falar-lhe-ei, ainda que o inferno se me abrisse e mandasse ficar quieto. Mas peço a todos, se a ninguém falasse dessa visão, sede discretos nisso. A qualquer ocorrência desta noite, trocai sinais apenas, não palavras. Saberei ser-vos grato. Passarem bem. Na esplanada, entre as 11 horas e as 12, pretendo aparecer. Nossos respeitos. Vosso amor como o meu, e agora Deus. A sombra de meu pai em armas, tudo vai muito mal. Temo qualquer desgraça. Ah, quem dera que a noite já chegasse, mas até lá minha alma se paciente. As ações más, embora a terra as cubra, aos olhos dos mortais não se subtraem. Cena 3. Um quarto em casa de Polônio. Entram Laertes e Ofélia.
Tudo que é meu já se acha a bordo. Adeus. Cara irmã, se houver ventos benfazejos e navios no porto, não te ponhas a dormir, dá notícias. E duvida-o? O que respeita a Hamlet e seu namoro, toma-o como capricho, simples moda. Violeta que a estação produziu cedo, passageira e aromosa, não durável. Perfume e refrigério de um minuto e nada mais. Nada mais? Isso, mais nada. Nosso corpo, ao crescer, não ganha apenas volume e músculos. O tempo expande-se e a par também se alarga o espírito e a alma com o seu culto interior. É bem possível que te ame agora, sem que fraude alguma lhe macule a virtude do alvedrio, mas deves ter cautela, que os de sua posição não são donos de si mesmos. Ele é escravo do próprio nascimento. Não pode, como faz gente do povo, eleger para si, que dessa escolha depende a segurança e o bem-estar do Estado. Daí, necessitar subordiná-lo ao voto e aprovação do corpo, cuja cabeça ele é. Se te disser que te ama, cumpre a tua prudência dar-lhe crédito na medida em que seja permitido passar do verbo à ação, o que mais longe não irá do que a voz da Dinamarca. Pensa na mancha, irmã, para a tua honra. Se desses ao seu canto o ouvido crédulo e o coração perdesses, ou se abrisses o teu casto tesouro aos seus assaltos. Cuidado, irmã, cuidado, Ofélia amiga. Fica na retaguarda dos anseios, acoberto dos botes dos desejos. Já prodigalidade é uma virgem a revelar a beleza à própria lua. Da calúnia, a virtude não se livra. Muitas vezes o verme estraga as flores primaveris bem antes de se abrirem. No orvalho e na manhã da mocidade, o vento contagioso é mais nocivo. Sê cautelosa. O medo é amparo certo. A mocidade é inimiga de si mesma. Encerrarei no peito como guardas essas sábias lições. Mas, caro irmão, não faças como algo desses pastores que aconselham aos outros o caminho do céu, cheio de abrolhos, enquanto eles seguem pelas estradas dos prazeres, sem dos próprios conselhos se lembrarem. Nada receeis, mas é tempo, aí vem nosso Pai. Dupla bênção, graça dupla, o acaso me concedes de outro adeus. Ainda aqui, Laertes, para bordo, o vento se acha a termo de tua vela, já te reclama. Vai com a minha bênção e grava na memória esses preceitos. Não des língua aos teus próprios pensamentos, nem corpo aos que não forem convenientes. Sê liano, mas evita abastardares-te. O amigo comprovado prende-o firme no coração com vínculos de ferro, mas a mão não calejes com saudades a todo instante amigos novos. Foge de entrar em briga, mas brigando acaso, faz o competidor temer-te sempre. A todos teu ouvido, a voz aos poucos, ouve opiniões, mas forma o juízo próprio. Conforme a bolsa, assim tenhas a roupa, sem fantasia, rica, mas discreta, que o traje às vezes o homem denuncia. Nisso principalmente, são bichosas as pessoas de classe e prol na França. Não emprestes nem peças emprestado. Quem emprestar é perder dinheiro e amigo, e o oposto embota o frio e a economia. Mas, sobretudo, se a ti próprio fiel, segue-se disso como o dia e a noite, que a ninguém poderás jamais ser falso. A Deus, que minha bênção tais conselhos faça frutificar. Humildemente me despeço, Senhor. O tempo é curto, vai logo, que os criados já te esperam. Adeus, Ofélia. Guarda o que eu te disse. Guardei-o na memória, e a chave a levas. Adeus.
Que palavras, Ofélia, ele te disse? Se o permitis, falou de Lord Hamlet. Ah, bem pensado. Já me disseram que ele te dispensa alguma intimidade e que tu próprio tens sido liberal em dar-lhe ouvidos. Se é assim, de fato, o que me revelam à guisa de advertência, devo ser-te franco. Não te comportas com a prudência que compete à minha honra e à minha filha. Que é que há entre vós dois? Fala a verdade. Senhor, ultimamente fez-me muitas propostas de afeição. Ora, afeição. Falas tal qual mocinha inexperiente do perigo de certas situações. E tu? Acreditas em tais propostas? Não sei como pensar, meu pai, sobre isso. Ouve então. É preciso que não passes de um bebê para teres recebido como moeda corrente essas propostas. Propõe agora juízo se não queres. E o pobre frade o aguenta, para todo me propor. Mas, senhor, sua insistência sempre foi de moral honrosa e digna. Moral, bela expressão. Adiante, adiante. Ele soube firmar os seus protestos de amor com os mais sagrados juramentos. Conheço isso, armadilha para tortos. Sempre que o sangue ferve, a língua os votos que a alma não regateia, vêm e esplendem com mais luz que o calor para extinguirem-se a só promessa frutos antes do ato. Não os tomes por fogo, doravante restringe a tua virginal presença. Não deveis pôr muito elevado preço nessas propostas, como se ordens fossem para parlamentar. Enquanto a Hamlet, confie nele até este ponto. É moço, sabe dispor de corda bem mais frouxa para andar do que a tua. Em suma, Ofélia, descreve de seus protestos. São agentes que desmentem a cor do hábito externo, mendigos de desejos inconfessos, que respiram candura e santidade pelo melhor logrado. Novamente, e em termos simples, doravante proíbo-te que sejas perdulária do teu ócio, pondo-te a conversar com o Lord Hamlet. Vê-se que ordeno e agora põe-te a andar. Ser-vos-ei obediente. Cena 4, a esplanada. Entre o Hamlet, Horácio e Marcelo. Lá em cima tem. Que vento forte, o frio é insuportável. E o ar cortante e agitado. Que horas são? Penso que falta pouco para as 12. Não, já bateram. Já? Não ouvi. Então não falta muito para que o fantasma volte a aparecer-nos. O que significa esse barulho, príncipe? O rei está acordado e dá banquete. Bebe a valer, rodando tudo em torno. Cada gole do reno por trombetas e timbales marcado. E o triunfo, brinde e proclamam. É costume? É, de fato. Mas a meu ver, embora aqui eu tivesse o berço e a educação, é um desses hábitos cuja quebra honra mais do que observância. Essas orgias torpes nos difamam de leste a oeste, junto a outros povos. Só nos chamam de bêbados, alcunha que nos deprime por privar nossos empreendimentos. Ainda os mais brilhantes da essência medular do nosso mérito. Isso acontece às vezes noutros meios. Se nasce alguém com algum defeito ingênito, do que não é culpado, porque a origem por si não escolhe a natureza, pelo excesso de sangue, por vezes, os fortes da razão e os diques rompem, ou somente por hábito, que estraga a moral cotidiana, esse coitado que leva pela vida tal mancha do acaso ou vestimenta da natureza, embora suas virtudes sejam tão puras quanto graça em número infinito, no máximo de nossa capacidade, perde no conceito geral por essa falha. A massa nobre se torna recalcada e diminuída pelo grão do defeito. Ei-lo, meu príncipe. Anjos do céu, correi em nosso auxílio. Quer sejas um bom gênio ou uma penada, quer traga ar do céu ou sopro infecto, quer tenhas intenções ruins ou amoráveis, tão duvidosa é a forma que assumiste, que eu resolvo falar-te. Dou-te o nome de Hamlet, rei, meu pai, régio danês. Não me deixes em trevas.
Dize a causa de teus ossos que a morte já guardara, terem rompido o invólucro, o motivo de te haver o sepulcro em que te vimos recolhido, lançado de suas fortes mandíbulas de mármore. Que pode significar vestires assim de aço, para o luar de novo visitares, tornando a noite hedionda e a nós, ludíbrios da criação, abalares deste modo com pensamentos que ultrapassam muito o âmbito limitado da nossa alma? Fala, que isso? A causa? Que faremos? Faz-vos sinal para irmos com ele, como se pretendesse algo dizer-vos sem testemunhas. Olha, faz um gesto gentil para que eu acompanhe a algum lugar mais afastado. Não vai não. De forma alguma. Assim não falará. Bem, segui-lo-ei. Ficai, Senhor. De que posso temer-me? Minha vida não vale um alfinete? Quanto à minha alma, em nada há de ofendê-la, por ser algo mortal como ele próprio. Acena-me de novo, vou segui-lo. E se vos arrastar para a água, príncipe, ou para o pico horrendo do rochedo que no mar se acha a prumo de sua base, para assumir então forma espantosa e privar da razão a vossa alteza, levando-vos à insania? Reflete, sem outra qualquer causa, o simples fato do lugar faz nascer desesperadas fantasias em todo e qualquer cérebro que de tão grande altura o mar contemple e o ouça embaixo rugir. De novo acena-me. Caminha, já te sigo. Não vá lá, meu senhor. Soltai-me. Sede razoável, príncipe, ficai. Meu destino me chama. É ele que deixa as menores artérias do meu corpo com a mesma resistência que a dos músculos do leão de Neneia. Outro sinal. Largai-me. Ou pelo céu, faça um fantasma do primeiro que ousar ainda deter-me. Caminha, digo, irei onde tu fores. O delírio conduz ao desespero. Vamos segui-lo. Eu erro obedecer agora. Sigamos-lo. Que fim vai ter tudo isso? Há algo de podre no estado da Dinamarca. O céu dará remédio. Vamos lá. Para onde me conduzes? Não darei mais um passo. Ouve-me. Isso é o que desejo. Já está perto o momento em que é forçoso que de novo me entregues às labaredas escuras do tormento. Pobre espírito. Não me lastimes. Ouve com atenção o segredo que passo a revelar. Fala, que eu estou obrigado a dar-te ouvidos. E também a vingar, após ouvir-me. Como? Sua alma e teu pai, por algum tempo condenada a vagar durante a noite, e de dia a jejuar na chama ardente, até que as culpas todas praticadas em meus dias mortais sejam nas chamas, ao fim, purificadas. Se eu pudesse revelar os segredos do meu cárcere, as menores palavras dessa história me rasgariam a alma, tornariam gelada o sangue juvenil, das órbitas fariam que saltassem como estrelas dos olhos, o penteado desfaqueiam, pondo eriçados íris dos cabelos, com certo brilhoso por espinho. Mas essa descrição da eternidade para ouvidos não é de carne e sangue. Escuta, Ana, se algum dia amaste o carinhoso pai, Ó Deus! vinga o seu assassino estranho e torto. Assassino? Sim, assassino torto, como todos, mas esse é estranho, vil e inconcebível. Conta, a fim de que eu, com asas rápidas, com a meditação ou os pensamentos de amor, possa lidar-te. Acho que podes, mas leve que a espessa planta que nas margens do leito apodrece, sem isso não te abalasse. Escuta, Ana, contaram que uma cobra me picara, quando, a dormir, eu o jardim achava. Assim foi ludibriado todo o ouvido da Dinamarca por uma notícia falsa de minha morte. Mas escuta, nobre mancebo, a cobra que Peçonha lançou na vida de teu pai, agora cinge a coroa dele.
Sim, esse monstro adúltero e incestuoso, com o feitiço pessoal e com presentes, ó dotes mal, ó brincos, que tal força tem de sedução, pôde a vontade da rainha conquistar, que parecia tão virtuosa, dobrando-a para o vício. Que queda do meu amor, que tinha tal pureza, que andava a par do voto que eu fizera no nosso casamento, a um miserável que eu, em confronto comigo, nada vale. Mas, se a virtude é firme, ainda que o vício sob a forma do céu protejava a luxúria, conquanto ao anjo preso no meio celestial, cedo sem parar, sonhando com carinho. Mas, devagar, precipituado na minha, serei breve. Ao achar-me aborrecido no meu jardim, a sexta cotidiana, teu tio se esgueirou por minhas horas de sossego, munido de um frasquinho de remendo, e no ouvido despejou meu líquido leproso, cujo efeito de tal modo se opõe ao ser humano, que corre pelas portas e caminhos do corpo, tão veloz como o mercúrio, fazendo coagular por vigor súbito o sangue puro e fino, como o leite quando o laço o conturba. Assim comigo. O mesmo instante, os impinges que nasceram, qual se eu fosse outro Lázaro, nojentos pelo corpo macio, adormecido dessa água, me privou o irmão, a um tempo, da vida, da coroa e da rainha, morto na florescência dos pecados, sem obras, confissão, nem sacramentos, sem ter prestado contas para o juízo, enviado com faro dos meus erros. É horrível, sim, horrível, muito horrível. Se sentimento natural tiveres, não suportes tal coisa. Não consintas que o leito real da Dinamarca fique com o cálice de incesto e de luxúria. Contudo, se nesse ato te empenhares, não te manches, que tua alma não conceba nada contra a tua mãe. Ao céu a entrega, e aos espinhos que o peito decompus. Deles seja o castigo. E agora, adeus. Mostra-me o pirilando da madrugada. Já seu povo inativo empalidece. Adeus, Hamlet. Lembra-te de mim. Legiões dos céus, ó terra, que mais ainda? Invoquei o inferno? Firme, firme coração, não fiqueis velho de súbito, músculo, aguentai, que me lembre de ti. Sim, pobre fantasma, sim, enquanto tiver sede de memória neste globo conturbado, lembrai-me sim das tábuas da memória, hei de todas as notícias frívolas apagar, as vãs sentenças dos livros, as imagens, os vestígios que dos anos e as experiências aí deixaram. Essa tua ordem só há de guardar-me no volume e no livro do meu cérebro, sem mais spoilers. Sim, pelo alto céu. Ó mulher perniciosa, vilão, vilão que ri, vilão maldito, meu canheiro, preciso dar nota que o homem que sorri pode ser infame. Sei que ao menos é assim na Dinamarca. Aí vou, meu tio. Agora minha senha vai ser adeus, recordar-te de mim, assim jurei. Milord Hamlet, príncipe, que o céu ampare. Amém. Olá, olá, senhor. Olá, menino. Venha, passarinho. O que aconteceu, senhor? Que houve, senhor? Extraordinário. Bom, senhor, contai-nos. Não, que eu revelarei. Eu não, senhor, ó Deus, nem eu tampouco. Que julgais a alma humana? Poderia
vamos. Peço silêncio e os dedos sobre os lábios. Dos gozos sai um tempo, maldição. Ter ido ao mundo para endireitá-lo. Pararemos juntos. Vamos. Quando salgo a andar, girls be looking like a little star. You see a gang aqui, walking on the street in Manila freak, yeah. This is how I roll, animal print pants for the control. And took it out, got me big afro. He come on Bruce Lee, right, got the glow, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Cuando hago mi entrada, this is what I see. Todo el mundo para mirarme a mí. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. Todos ser contratados pela Rede Globo. Mais editar.